aí, galera do Futebol Ilimitado! Vamos ao resumo da quarta rodada da Champions? Antes, eu peço que você já deixe o seu like e se inscreva no canal, ativando o sininho para não perder nada do que rola por aqui. Então vamos lá? Como você ouviu aqui no canal, o PSG derrotou o RB Leipzig por 1-0. O gol de pênalti marcado por Neymar Júnior marcou o retorno do camisa 10 à Champions, após o período de 3 semanas fora por lesão. Na mesma jogada do Grupo H, o Manchester United se vingou do Başakşehir e construiu um 4-1 recheado por golaços. Pelo Grupo G, Barcelona e Juventus venceram seus jogos. Porém, o time de Cristiano Ronaldo teve mais dificuldades. A sofrida vitória de virada por 2-1 sobre o Ferencváros foi construída com um gol do Gajo e um teto marcado já no fim por Morata. Por outro lado, o time catalão, mesmo sem Messi, passeou sobre o Dinamo de Kiev na Ucrânia. 4-0. Chocolate, que teve direito até a gol de Dest e 2 de Breitheit, além de um de Griezmann. Todos no segundo tempo. Se a metáfora da frase "que vença o melhor" usasse algo para provar que é consistente, Chelsea e Sevilha podiam ser um bom exemplo de que de fato os melhores são os que vencem. Sem dificuldades, a briga para os dois do grupo E será apenas para descobrir quem vai ser o primeiro após ambos terem vencido o Rennes e o Krasnodar consecutivamente por 2-1. E para quem quer emoção, o grupo D tem de montão. A surpreendente vitória da Atalanta sobre o Liverpool no Anfield por 2-0 mostrou que aqui temos vagas em aberto, já que o Ajax também fez sua parte e derrotou o Midland por 3-1 em casa, e também quer se classificar. O Atlético de Madrid acabou não conseguindo abrir a lata de sardinha do Lokomotiv dentro de casa. O 0-0 mostrou que o time do Simeone vai precisar de mais para chegar às oitavas. E como se fosse o oposto, o Bayern despachou mais no mesmo grupo A. Mais uma vitória bávara para o RB Salzburg, que já está eliminado. Real Madrid tratou de despachar a Inter no grupo B. Hazard abriu o placar de pênalti, enquanto que Rodrigo, o raio, mais uma vez deixou sua marca. A insistência de Zidane em Lucas Vázquez acabou mostrando valor e o espanhol fez uma boa partida. Já a Inter, que teve Vidal expulso por reclamação, mostra mais uma vez incompetência para se classificar, e o trabalho de Conte foi colocado em xeque. Então é isso, meus amores. É um prazer estar com vocês em mais uma análise da Champions. Eu sou a Tainá Macedo e nos vemos na próxima, hein? Beijinhos e tchau, tchau!